Vai fazer. Faz oração, cara. Fica bom, senão você vai sumir. Você vai voar. Vai passar aquela porra ali que você vai nem ver, compadre. É, velho, você vai ficar na fia, tem que comprar no ventilador. Balança ele, Luizinho. Tem que balançar ele firme, pô. Ele quase pegou. Dá mais uma balançadinha que melhora. Dá um toque nele, Luizinho, pra melhorar. Quem quer toque? Quem quer toque? Quem quer toque? Não tem? Quem quer toque? Quem quer toque? Não quer toque? Quem quer toque? Quem quer toque? Quer ver agora? Quer? E roda ele e balança aí. Quando você rodar, você vai rodando e balançando. Isso.